Deixa ele começar com essas imagens aí. Tá? Olá, você que é seguidor do Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas. Você vê aí a imagem do colombiano Cícero Polania Barbosa. Ele tem 53 anos e o pessoal do DENARC, através de investigações e da SEAI, conseguiu prendê-lo. Quem vai conversar conosco é o delegado do DENARC. A SEAI conseguiu fazer a investigação para prendê-lo e o delegado do DENARC vai conversar conosco. Ele está aqui nesse momento. Delegado, um colombiano com um tipo de droga que pouca gente conhece, né? Uma droga líquida e petrificada. Queria que o senhor explicasse para a gente. Bom dia. Bom dia. Chegou a informação através da Secretaria de Inteligência que essa pessoa estaria transportando uma droga. Fizemos a abordagem no terminal rodoviário e no terminal rodoviário nós, ao olhar a bolsa dele, identificamos os tubos de fixador de cabelo e o fundo dele estava recortado, o que a gente já sabia que tinham colocado alguma coisa dentro. Ao extrair esse fundo, verificamos que tinha cocaína petrificada. E, paralelo a isso, ele tinha envelopes da Copa da Rússia, com uma embalagem por dentro, e nessa embalagem continha um gel, onde a cocaína, o cloridrato da cocaína, havia sido diluído, né? Então, há um processo químico, é uma coisa interessante que chama atenção, e fica claro que essa droga ela não seria consumida. Pela forma como ela estava dissimulada, ela possivelmente seria levada para fora do Brasil. Agora, explica para a gente, pegando o material, só pode verificar. Isso aqui eram os tubos que são usados de cabelo, é isso? Exatamente, tubo de cabelo, para fixador de cabelo, onde ele conseguiu dissimular o fundo da droga. Ó, esse fundo ele estava recortado, né? Quando nós abordamos, já isso aqui foi verificado de imediato. E aqui nós temos a cocaína em gel, né, que você pode ver. Aqui há um processo químico para que ela possa voltar para a forma em pó, né? A uso de água e um reagente químico, um ácido, que ela precipita e volta a ser pó. Agora usavam isso disfarçando como alguma coisa da copa ali. Exatamente. Isso aqui é característico de um processo. Ó, você consegue até ver o pó aqui. Ó. Então, o processo químico ele separa, ele consegue extrair. Então, isso aqui é uma forma de levar essa droga para fora do Brasil. Isso aqui fica bem dentro daqueles álbuns? Dentro dos álbuns, né? Bem dissimulado. Então, quem é que vai conseguir identificar? Mas, graças às informações que tem chegado ao sistema, a credibilidade das pessoas e acreditar no nosso trabalho, né, a credibilidade que nós vamos conseguindo alcançar, nós chegamos nessa prisão evitando que essa droga fosse para fora do Brasil. Ele estava na rodoviária, né? Ia para onde? Ele ia para Porto Velho, confirmou a passagem e disse que receberia R$ 2.000 pelo frete. Bem, esse tipo de droga é a primeira vez que a polícia local consegue detectar? Olha, de 2 anos para cá no DENARC, em forma de gel foi a primeira. Quantos os anos anteriores eu não tenho como te relatar esse dado, mas de 2 anos para cá, eu confirmo que essa foi a primeira vez que pegamos. Delegado Paulo Mavenê, muito obrigado pela participação aqui no Atual. Obrigado, Patrick, muito obrigado. E a gente pede que as pessoas continuem acreditando no nosso trabalho, faça a sua denúncia no 181 ou no canal direto com o DENARC. Você pode vir aqui, você pode passar o WhatsApp, é o 99415-0129, que é o nosso disque denúncia específico para o DENARC. Você vai ver agora aí a pessoa que foi presa, o Cícero Polania Barbosa, de 53 anos. É este homem que, de acordo com a polícia, ele estava na rodoviária de Manaus e iria seguir para Porto Velho, Rondônia. Queres falar com a nossa equipe? Não? Não quer? Bem, ele prefere não dar declarações e a gente vai respeitar esse pedido dele, que é um direito que ele tem também. Mas aí a gente vai mostrar também, olha como é que eles levam, que ele estava tentando levar isso aqui, que é a droga diluída, né? Só que disfarçada aqui dentro, de embalagens da Rússia, com álbuns aqui também. Ó. Então ela vinha com essa ideia aqui que você está vendo, aí segundo o policial nos falou. Isso aqui estava aqui dentro. Quem é que iria imaginar que alguém levando um álbum da Copa que terminou recentemente iria ter aí cocaína diluída, como essas aqui que a gente está vendo. Então é uma ideia de como o tráfico também usa de determinadas ideias aí para poder levar. E a outra era essa daqui, nesses
de cabelo, são produtos para usar em cabelo, mas que o fundo, isso aqui é a parte da frente, o fundo aqui estava cortado e dentro dele inserida a droga. Todo esse material estava com este homem, que foi preso e agora vai responder ao crime. A qualquer momento, novas informações. Delegado, ele vai responder por quais crimes? É tráfico de drogas, né? E ele será apresentado hoje na audiência de custódia. Pois é, e a audiência de custódia é aquela velha situação que nenhum delegado prefere nem comentar, até porque é da justiça, enfim. E ele vai ser levado agora ou mais tarde? Às 14 horas. Obrigado, delegado, mais uma vez. Tá aí. Mais um trabalho da SEAI com a colaboração também do pessoal do DENARC e que conseguiu prender este homem. A prisão aconteceu ontem, nessa quarta-feira, por volta de 3 da tarde, no terminal rodoviário de Manaus, ali na rodoviária. Segundo o delegado Paulo Mavinier, que é diretor do DENARC, as investigações começaram após policiais civis do departamento e servidores da SEAI receberem denúncia anônima, informando que na tarde de quarta-feira, um indivíduo em posse de entorpecentes iria embarcar com um ônibus com destino a Porto Velho. E aí o pessoal fez a ação e conseguiu prender esse homem e apreender esse tipo de droga que é inédita aqui no Amazonas. A cocaína líquida e petrificada. A qualquer momento nós voltaremos com outras informações aqui no Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas, que lembra você que você pode compartilhar nossas lives e também rever vídeos já publicados por nossa equipe no Facebook e no YouTube. Basta você acessar amazonasatual.com.br/TV Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas.